Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos é, no mini e no dólar. Você que não é inscrito no canal, é, inscreva-se no canal e para assistir a playlist dos vídeos que estão na descrição desse vídeo, é, somente inscritos conseguem acessar os vídeos e, e visualizar os vídeos. Então inscreva-se no canal, estude esses vídeos aí para aprender um pouco mais aí sobre o mercado, entre no grupo, vou deixar o link na descrição também para vocês pegarem o material complementar gratuito selecionado também para vocês estudarem um pouco mais sobre o mercado e vamos dar uma olhada aqui o que que teve hoje nesse mercado e o que que a gente vai ter na sequência hoje que foi um dia bem legal para gente aqui no Miníndes começar aqui pelo Miníndes foi um dia bem legal aqui na sala a galera guardou aqui pegou uma venda legal tá aguardou pegou uma venda legal aqui é alguns vão fracionando né a gente tem três alvos aqui então algumas pessoas fracionaram outros pegaram até o final porque tem a pessoa ainda que tem medo tal e a gente está tá, observando bastante iniciante para pessoa ir, ir participando do mercado e fazendo seu dinheiro né então ou outros que já estão aprendendo a entrar um pouco mais pesado fazendo mais um, uma grana Parabéns aí galera que mandou resultado aí para mim hoje, muito legal cara, muito legal mesmo. Primeiro dia aí que várias pessoas fizeram o seu primeiro mil reais e que perpetue isso aí, tá pessoal? Fazer a coisa direitinho, dá para fazer todos os dias, é só ter aquela paciência ali, esperar o momento certo e a gente operacionalizar, tá? Então a gente teve esse trade aqui, teve mais uma compra aqui, tá? Já encerramos e a gente fez mais uma venda aqui, ó. Esperou ter finalizar essa alta para finalizar essa alta fizemos essa venda aqui alvo acabou o trade aí depois ele lateralizou e no fim do dia aqui ó e no fim do dia tá ele teve é, essa alta aqui né no fim do dia aqui foi bater o alvo lá fim do dia não nesse né? aqui foi meio medir pouco né que a hora do almoço né ele tinha feito aquele ele tinha feito aquele diamante, né? Ele deu uma continuada aqui, rompeu e foi buscar o alvo. Aí nesse fim do dia aqui, ele deu essa queda, né? E a gente finalizou aqui, ó, no fim do dia, essas 4 horas da tarde. Finalizou a sala, mas eu deixei a venda aqui pro pessoal. Falei pra segurar até o fim, né? Dá para segurar até o fim, por quê? Porque geralmente se você entrar aqui, é... mesmo que você não, não deixar no 0 a 0 aqui, ou você pega metade do ganho, tá? Ele volta aqui e pega metade do ganho. Ou você esticou aqui, voltou a romper o gatilho, já entende aqui, você já sai do movimento, faz uma grana legal. Esse último trade aqui, ó, para quem pegou até o final, não até o final, mas até a metade aqui, dá uns, na volta, estopando, dá uns 788. Quem pegou até o final dá mais de mil pontos. Quem deixou pro mercado estopar aqui, deu 451 pontos, tá? Pra, pra corretor estopar no final, que estopa no gain, né, pessoal? E... O que temos aqui para amanhã, tá? Para amanhã é a seguinte situação aqui. Ele pode continuar aqui, ó, rompendo esse ponto, continuando a tendência aqui. A gente pode vir buscar nosso alvo aqui, a gente espera um, um esse ponto mais ou menos, ou ele já abre aqui, rompendo esse ponto, tá? E vem buscar essa região aqui, ó. Vem buscar essa região aqui. É, lateraliza aqui. Se ele ultrapassar esse ponto acima, ultrapassar esse ponto acima, é, rompendo esse ponto aqui, a gente segue esse, esse preço nesse nesse ponto aqui. Ele volta a testar ou nem passa desse ponto e vem forte até stop aqui novamente, tá? Algo nesse sentido. Ele pode trabalhar também lateralizando, tá? Chegando nesse ponto aqui, lateralizando até aqui, tá? E novamente buscando a alta se ele não conseguir mais uma vez, né, testar aqui, não conseguir romper, tá? A gente vem na baixa aqui com ele, buscando esse ponto aqui, só isso aí, tá? Daí ele segue a tendência da, dele aí do momento, tá? Ele precisa romper aqui para confirmar o, o preço, né? Confirmar a tendência, mas ele pode sim, né? Abrir nessa região, abrir nessa região, fazer um pullback, e, inclusive voltar aqui, né? Voltar aqui, depois mais uma vez voltar abaixo aqui. Então, a gente vai estar atento ao a, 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 que ele vai fazer aqui nessa região aqui e a abertura de amanhã, tá? E daí a gente opera, operacionaliza legal aqui, tá? Tem bastante linha, mas é para identificar os gatilhos, o range, é, nossos pontos de, de, de alvos curtos, tá? E nossos pontos swing trade. Por isso que tem as linhas aqui, então cada uma significa uma coisa, acaba não interferindo muito pra gente, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar agora. Aí, pessoal, se você quer entrar no EAD, só entrar no shaketrades.com.br, e ADB3, tá? Vídeos gravados e aulas todos os dias uh, ao vivo. Os vídeos são para auxiliar, tá? E é mensal, tá, pessoal? Vamos dar uma olhada aqui no, no dólar agora. No dólar aqui, o que a gente tem aqui? É, eu tô vendo um pouco mais de longe aqui para dar uma visão maior aí para vocês. A gente ainda tem mais dois alvos aqui, mas o que pode acontecer amanhã? O preço pode abrir aqui, né? Testando, vindo buscar esse ponto aqui, tá? Testa nesse ponto aqui e volta a dar nossos alvos aqui, né? Trabalhar nossos alvos e buscar esses pontos aqui, tá? E ficar lateralizando aqui. Pode fazer esse, esse movimento. Tá? Continuar, continuar esse movimento de alta, tá? Ou rompendo esse ponto aqui, né? ele volta aqui, testa aqui de novo, tá? Testa aqui de novo e fica trabalhando nessa região aqui, ó, tá? Testa de novo, trabalhando nessa região. Se ele não romper aqui de novo para alta, tá? Ele abre guepado aqui, pode continuar alta aqui, tá? Testando aqui, voltando novamente aqui, tá? E buscando esse ponto. Porque às vezes ele nem volta aqui, né? Ele já vai direto aqui, tá? pode dar uma puxada para alta aqui, tá? Algo nesse sentido, vamos seguindo aí com o preço, vamos seguindo com a galera aí e esperando mais ou menos um movimento nesse sentido aqui, tá? Esperando um movimento nesse sentido. Tá? Então, mais ou menos isso aí. E vamos com ele aí. Pessoal da OMS aí avisou que a pandemia é, talvez não haja solução, né? Adverte, eles advertiram para talvez não ha, não haver solução para a pandemia, então Vamos ver como é que as coisas acontecem aí para frente. Tá bom, pessoal? É isso aí. É, deixa o like, entra no grupo, vamos estudar e boa semana, tamo junto e até a próxima.